Yo, what y'all? How you doing? Good evening! E aí pessoal, como é que vocês estão? Chegou o grande dia! Como é que vocês estão? Tem que olhar pra cá, tem um monte de tela. Estou tem... fazendo live no Instagram aqui ao mesmo tempo. Tem que olhar aqui pra webcam e aqui pro, pro chat também para ver o que vocês estão comentando, beleza? Como é que vocês estão? Tá sem áudio? Agora tá com áudio, né? Ah, então. Eu tinha cortado o áudio mesmo porque eu tava configurando aqui a live no Instagram, beleza? Bom pessoal, então chegou o grande dia do intensivão de 21 dias, tá? Então serão 21 dias de puro inglês, tá? As aulas acontecerão de segunda a quinta-feira, porque sexta-feira o pessoal gosta de sair e tal, né? Então acredito que não seria um bom dia tá? Para fazer live. Então, as aulas acontecerão de segunda a quinta, ok? Segunda, terça, quarta, quinta dessa semana, da semana que vem e da outra semana. Três semaninhas aí para gente fazer um intensivão uma irme, uma imersão para você definitivamente já ir tá, ficar encaminhado para alcançar a fluência no ano de 2022, para você deslanchar, beleza? Bom, deixa eu ler os comentários aqui, tá? Antes da gente começar, ok, you're listening, ok, so you can hear me now, alright? Cool, uh, Paula, boa noite, a uh, Júnia, Rosângela, a beleza. Pessoal, então é o seguinte, ó, vocês já estão vendo aí o meu setup, né, o meu, a minha, um, o meu layout, vamos chamar assim, né, o meu layout da aula, tá? Então é o seguinte, ó. Pra quem já assistiu aulas minhas anteriores, ignora o que eu vou dizer agora porque já sabe. Mas quem ainda não assistiu nenhuma das minhas aulas aqui no YouTube, então eu vou apresentar para vocês os elementos aqui do meu layout, ok? Então é o seguinte: ó, aqui no canto superior direito, esse quadrado meio retângulo, azulzinho aqui, é o nosso Superboard, como vocês estão vendo aqui em cima, tá? Que é basicamente o nosso quadro negro aonde eu vou estar fazendo as explicações desse trecho maravilhoso aqui, dessa série maravilhosa que eu gosto pra caramba, porque é uma série que retrata, é, ela utiliza o inglês do dia a dia, o inglês, digamos, coloquial do dia a dia, aquele que você vai ouvir mesmo se você viajar para os Estados Unidos, nada daquele inglês literário ou aquele inglês dos livros didáticos, engessado, aqui é o inglês real, que você vai ouvir, quando você assistir uma série, um filme ou mesmo conversar com um nativo, viajar para os Estados Unidos, beleza? Tá? Então, ó, como eu tava dizendo, esse quadradinho aqui, ó, esse retângulo aqui escuro, onde está escrito Superboard, é o quadro negro. Aqui embaixo, vocês estão vendo eu, então vou ficar aqui no cantinho, beleza? E aqui no canto esquerdo, a gente tem aqui então o nosso trecho da série Mr. Iglesias, ou Iglesias, né? Porque é um nome. Uh, de origem espanhol, né? Então, Mr. Iglesias é o nome dessa série aqui, tá? Que traduzido para português fica Professor Iglesias, ok? Professor Iglesias, beleza? Hey, what's up? What's up, Matheus? How's it going? How you doing? Ok. Uh, então é o seguinte, pessoal: o nome da série, tá? Em inglês é Mr. Iglesias. Mas o nome aportuguesado, a tradução é professor Iglesias, tá? Lembrando, pessoal, olha só, um detalhe bem bacana, bem importante de vocês saberem: é o seguinte. Uh, os, os nativos, os falantes nativos de inglês, eles não chamam os professores de teacher, ou até mesmo teacher, como a gente fala no Brasil, né? Teacher. Né? Eles chamam de, pelo sobrenome, mais um pronome. Que é esse aqui, ó. Ou um prefixo, né? Pronome de tratamento, ou prefixo, que é o tal do Master, que vocês já estão vendo aqui, né? Aqui no quadrinho, Master. Então, uh, por exemplo, Master Iglesias. Vamos manter o mesmo sobrenome. Isso aqui significa, então, Professor Iglesias. Tá? É... Se você quisesse se referir a uma professora, não um professor, mas uma professora. Então você teria três opções, tá? É só, pessoal, só abrir um parênteses aqui, a gente já começa, beleza? Com o trecho aqui da série. A gente vai detalhar, esmiuçar cada fala desse trecho aqui da série Mr. Iglesias, tá? Mas só que eu só quero abrir esse parênteses porque é muito importante que vocês saibam diferenciar esses três pronomes de tratamento ou prefixos que você coloca na frente do sobrenome. Dos professores, quando você quer... Porque nos Estados Unidos, como eu disse, ou em países de língua inglesa, eles não chamam o professor de teacher, ou de teacher, como eu acabei de dizer, tá? Então, se for uma professora, você pode chamar ela de três formas. Você pode chamar ela de mess, você pode chamar ela de mes, ou você pode chamar ela de messes, tá? São três nomenclaturas que você pode estar tá utilizando, ok? Então, e aí você coloca o sobrenome depois. E eu vou explicar rapidamente para vocês qual que é a diferença entre cada uma dessas nomenclaturas, esses pronomes de tratamento. Então é o seguinte, ó, eu já olho o chat, tá, pessoal? Eu já converso com vocês. Eu vou manter aqui a minha linha de raciocínio e aí eu faço uma pausinha para ver o que vocês estão falando no chat, beleza? Então é o seguinte, ó, se fosse uma professora seria então MESS Iglesias se ela fosse uma professora solteira, e geralmente também jovem, jovem solteira, tá? Então é mes e o som é de s, de dois s, tá? Então olha só, olha a pronúncia, som de m. Sabe o, a palavra mês em português que a gente fala mês? Então é este mesmo som, mes, mes, tá? Aqui é para quando a professora é casada, geralmente mais velha. Então fica Mrs. Mrs. Iglesias, tá? Então se você quiser se referir a uma professora que já é casada e você sabe que ela é casada, então você utilizaria este pronome aqui de tratamento, essa nomenclatura, esse prefixo, tá? E a pronúncia, olha, só que estranho, né? A pronúncia é assim, ó. Me César, Messes, Messes. Ok? Som de Z no final, geralmente, tá? E essa do meio aqui é para quando você tá na dúvida. Se você não sabe se a professora é casada ou é solteira, então você vai falar Mes Iglesias, né? Ou pode ser qualquer outro sobrenome, tá, pessoal? Então, ó, a pronúncia disso aqui também é meio estranho, É Mes, som de Z, ó. Tá vendo que vibra, ó? Z mesa, ok? É só aqui um parênteses que eu abri para que vocês entendam essas diferenças que são super importantes, tá? Se você uh, viajar para os Estados Unidos tiver a oportunidade de estar tá numa sala de aula ou até mesmo uh, no cotidiano, no dia a dia, né? Quando você quer se portar com respeito a uma mulher, então você pode falar messes se ela for casada, mesa quando você não sabe se ela é casada ou se ela é solteira e mes quando ela é jovem e solteira, geralmente, beleza? Agora eu vou ler os comentários, tá, pessoal? E aí a gente já começa aqui com a aula, beleza? Então deixa eu ver aqui, ó. Um, what's up, teacher? Good evening. Sim, professor, e mais acadêmico nas universidades, né? Isso, nas universidades eles usam professor, tá? Professor, tá? O teacher geralmente é mais em escolas e o professor é mais nas universidades, beleza? Uh, para vocês estão embaçado também ou minha net tá ruim? Para mim também. Ah, tá embaçado, pessoal. Que pena. Por que será? O que, que eu vou fazer? Eu vou tirar. Eu vou tirar aqui o Instagram, tá, pessoal? Porque acho que tá consumindo muita banda. Então, infelizmente, eu vou ter que tirar aqui o Instagram. Então deixa eu tirar aqui. Ah, deixa eu fazer o seguinte, eu não vou tirar, não. Eu vou trocar. Eu vou trocar aqui, ó, para... Pro 4g aqui vamos ver tá bom aí tá tranquilo não está embaçado aqui beleza bacana então é o seguinte pessoal pegaram esse comecinho tá Pegaram esse comecinho então aqui, as nomenclaturas, isso aqui é chamado pronome de tratamento, tá? Você não precisa saber o um nome técnico, eu mesmo não gosto muito de utilizar nomenclaturas, nomes técnicos nas minhas aulas, porque mais atrapalha do que ajuda, né? Então é basicamente quando você quer se portar com respeito a uma mulher, saiba que na língua inglesa existem essas diferenças, ok? Beleza? Então agora pessoal, bora lá pro que interessa que é basicamente a gente entender esse trecho aqui dessa série. Maravilhosa, tá? Então é o seguinte: eu vou pagar tudo isso aqui, tá, pessoal? A, a, a aula vai ficar gravada, tá? Não se preocupem, depois vocês podem reassistir ela. Então é o seguinte: ó, esse trecho aqui, ele, o enredo dele é o seguinte. Estão vendo que tem ali, ó, tem a, a Marisol aqui, o Mike, a Grace. Aqui é o Walt e aqui é o Lorenzo, tá? Eles são todos da mesma sala, ok? E é o seguinte, o professor deles, o Mr. Glacius, dividiu a sala em dois grupos de aluno: os alunos que podem usar a tecnologia a favor deles e os alunos que não podem usar a tecnologia a favor deles. Dois grupos, os de tecnologia e sem tecnologia. E aí, o que, que ele fez? É o seguinte, ele vai dar uma prova, um quiz, para esses alunos responderem de história. E esse grupo aqui, que está aparecendo aqui para vocês, é o grupo azarado que não pode usar a tecnologia para estudar para essa prova de história, para esse quiz de história. E aí então, como eles não podem usar a tecnologia, inclusive o Mr. Iglesias, o professor deles. Pegou o celular deles, eles estão sem celular agora. Por quê? Porque ele tomou o celular deles para que eles não usassem o celular para estudar, para essa provinha, para esse quiz, tá? Então eles estão sem celular, sem tecnologia e eles se reuniram aqui nessa mesa, que parece até a cantina mesmo da escola, né? E eles vão estudar com livros em vez de usar o celular, ou um computador, um, um laptop, né? Um notebook, um laptop. Eles vão que usar livros, tá? Agora, e aí vai ter um diálogo aqui super bacana, muito rico, uh, com muito vocabulário para vocês aprenderem, tá? Então é o seguinte, ó, é o seguinte, pessoal, é o seguinte, ó, eu vou reproduzir esse trecho agora para você. É um trecho curto de cerca de um minuto. Não se apavore se você não entender nada, tá? Que o objetivo é basicamente você conseguir mapear ou mensurar o seu nível de compreensão, o percentual de compreensão que você vai ter desse trecho antes da aula. E depois, no final da aula, eu vou reproduzir esse trecho inteiro novamente. E aí você vai comparar, ah, no começo da aula eu entendi, sei lá, 5%, 0%, 30%, 50%, e agora no final da aula eu já estou entendendo 100%, 90%, 80%, tá? Então eu vou reproduzir ele agora, no começo da aula, e aí você pensa aí na tua cabeça qual que vai ser o número percentual da sua compreensão. Tá? Depois que, que vocês terminarem de assistir o trecho, que eu vou reproduzir agora, vocês vão me dizer nos comentários qual que é o número percentual, tá? O número percentual da sua compreensão, o tanto que você compreendeu. Você me, vocês me mandam nos comentários, beleza? Tá? Então eu vou reproduzir o trecho agora. Bora lá então. Okay, guys. This won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Speak for yourself, Hermione. Wow, calling someone a nerd by referencing Harry Potter. I mean, <laughs> oh, hold on, I'm getting a text. Oh my God, I swear I felt it. It's just a ghost vibration. I'm having them too. Great, now we got hundred pockets. <laughs> okay, okay. Look, everyone just needs to chill, all right? The world is not ending just because we don't have our phones. It could be. How would we know without our phones? Well, I am not missing the constant notifications. About nothing. <laughs> I agree. Now that I'm not staring into my phone all the time, I feel better. I'm starting to notice things. Walt, did you always have red hair? Yes. But I did do something a little different with it today. So thank you for noticing. Beleza, pessoal. E aí? Me mandem nos comentários, acabou tava bom o som? Conseguiram compreender legal? Tá? Conseguiram ouvir aí bem? Me mandem nos comentários quantos por cento você conseguiu entender desse trecho agora. Red hair. Isso. Tá? Me mandem nos comentários aí, pessoal. 10% a Yasmin, a Thaís 35%, a Glenda 10%, a Karen 100%. Fica tranquilo, mesmo que você tenha entendido 100%, ainda tem bastante coisa para você aprender, vocês vão ver. Uh, 50, 100, 5, 90, 10, 80, 5. Então, ó, tá bem variado, né? Tá bem variado. Mas mesmo que você tenha entendido 100%, calma. Que tem muita dica aqui, bacana. Pra você, principalmente dicas de pronúncia, de conexão, de connected speech, tá? Tem de palavras soltas, 20%, tá? Beleza, pessoal. Bacana, bacana, bacana. Então, agora vocês vão ver que no final dessa aula quando eu reproduzir esse trecho inteiro novamente vocês vão ver que o nível de compreensão de vocês automaticamente já vai estar muito superior ao nível de compreensão agora tá beleza vamos lá então bacana vamos lá então pessoal uh, eu vou o meu estilo de aula o formato de aula aqui da Super English Academy da minha academia é como se fosse um react, como se eu estivesse reagindo ao vídeo, vocês vão ver, é bem legal, tá? Então vamos lá, ó, eu vou, eu vou já começar a explicar aqui, fala por fala, linha por linha, palavra por palavra para vocês, beleza? Então, ó, quem tá chegando aqui na cena é a Marisol, tá? A Marisol. E a Marisol vai chegar aqui dizendo uh, o seguinte, ó. Ok, então ela fala assim, ó, ok, guys, ok, guys, this won't be hard, won't be hard, it's just a quiz, it's just a quiz, we've all, we've all studied before, we've all studied before, beleza? Então, essas são as quatro falas que ela acabou de dizer, tá? E eu vou detalhar, esmiuçar pra vocês aqui, tudo que vocês têm direito, beleza? Então é o seguinte, ó. Ela começa com ok, guys. Tá? Ok, guys é basicamente ok, pessoal. Ok, guys. Ok, pessoal. Então ela está simplesmente começando o, o diálogo, né? Beleza? Está baixo o áudio. Hum, da, da, do, da reprodução agora. Então deixa eu ver. Ó, aqui está no máximo. Não saiu o som dela, de, dela pra mim também. Ah, dessa parte aqui não saiu o som? Deixa eu voltar de novo, ó. É... Hum, acho que eu sei o que é. Peraí. É... Um, eu acho que eu vou ter que colocar. Peraí. Foi agora o BO. Ah, beleza. O que eu vou ter que fazer então? É... Deixa eu ver aqui. É que o som. Ah, vai sair agora, fica vendo. Agora vai. Agora vai. Calma lá, deixa eu voltar aqui então. Ó. Vocês me falam se vai sair agora o som, beleza? Okay, guys. This won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Saiu agora. Quando eu olho pra cá, tá, pessoal? Tô olhando pro chat. Para mim tá tudo cool. Aí, beleza. Saiu, tá? Beleza. Bacana. Então é o seguinte, ó. Vamos lá então. Isso bacana. Então ela fala assim, ó, ok guys, tá? Então ok guys é basicamente ok pessoal. Então guys é basicamente pessoal, tá? Quando você chega numa rodinha de amigos, você pode chegar e falar, ok guys, oh, hi guys, hello guys, hi guys, beleza, tá? Aí ela fala assim, ó, this won't be hard. This won't be Hard. É o seguinte, ó. This neste contexto aqui significa basicamente isso. This, isso, tá? Won't. Calma, fiquem tranquilos que eu já vou detalhar tudo isso aqui. Mais ainda. Won't. Esse won't é basicamente a negativa do futuro. Quando você quer negar o futuro, é um auxiliar que que, que coloca a frase num futuro negativo, vocês vão entender já já. Então, won't significa basicamente não vai, isso não vai. So, this won't, this won't. Tá, o T, perceberam que o T é, praticamente, é muito sutil, praticamente não sai no meio da frase, né? Então, this won't, this won't, tá? Be, be é basicamente ser, tá? E uh, hard, hard é difícil, bem fácil, né? Todo mundo sabe que hard é difícil. Então ela fala, ok, guys, this won't be hard. Beleza? Então é o seguinte, ó. Sobre o que ela tá falando? Vocês vão entender agora na próxima frase, tá? E já já eu volto para falar de pronúncia, ok? Primeiro vamos pegar o sentido das coisas, o significado, e aí eu volto para falar de pronúncia e para explicar a gramática também de uma maneira natural para vocês, leve, tá? Ela fala assim, então, ok, guys, this won't be hard. Então, ok, pessoal, isso não vai ser difícil. O que que não vai ser difícil? Ela fala, ela pega complemento, ela fala, it's just, it's just a quiz. Tá? Esse é aqui, pessoal, significa basicamente em português é, tá? é é basicamente é, tá? Não confundam a cabeça de vocês, ah, mas JC, por que, que tem esse apóstrofo? Eu já explico para vocês, mas tenham em mente que significa simplesmente é, neste contexto. Just significa apenas ou só, tanto faz, pode ser apenas ou só. E a quiz é basicamente um quiz, tá? Então, um... Quiz percebeu que a pronúncia muda, né? Eles puxam mais para um e, aqui ó, no lugar deste i, eles puxam mais para um e, então a quiz. então it's just a quiz, então voltando de novo, ó. ok guys, this won't be hard, então ok pessoal, isso não vai ser difícil, it's just a quiz, é só um quiz, é apenas um quiz, ou seja, é a prova que eles têm que fazer, eles estão estudando para esse, eles vão começar a estudar para esse quiz, para essa prova, e aí ela continua e ela diz o seguinte, ó. Wave all esse weve. Pessoal, é a contração, ou seja, a abreviação de we have, tá? Esse we have literalmente significa nós temos. E eu já explico melhor para vocês isso aqui, tá? Fiquem tranquilos. Então, nós temos All quer dizer todos. Nós temos todos studied, que é o passado de study. Studied, studied before. Before é antes e studied é estudados, tá? Então olha só, se eu traduzir essa frase aqui, pessoal, literalmente, perceberam que não faz sentido algum? Nós temos todos estudados antes. Então é isso que ela quis dizer. O que ela na verdade quis dizer aqui? É nós já nós todos nós todos já estudamos antes né ou seja ó vou voltar aqui no, no, no início de novo para vocês tá ó então ok guys ok pessoal this won't be hard isso não vai ser difícil it's just a quiz é apenas um quiz uma provinha we've all studied before we've all studied before nós todos já estudamos antes, ou seja, vocês vão entender o porquê que ela usou essa estrutura aqui com este have aqui, tá? Então olha só, eu já chego aqui, tá? Calma, fiquem tranquilos que eu já chego aqui. É o seguinte, ó, vamos começar aqui. É, eu gosto de separar dessa maneira: ó: pronunciation, pronunciation, tips and tricks, tá? O que, que são as pronunciation tips and tricks? tricks significam basicamente macetes. Significa macetes. Tips são dicas. Então, macetes e dicas de pronúncia. Então, agora a gente vai abordar a pronúncia aqui, tá, pessoal? Então, é o seguinte, ó, essa palavrinha aqui, ó, a pronúncia dela é assim, ó. This. Então, tem o som do TH, tá? This. Tem o som do TH e aqui é um som de E e S. Então ó, treinem comigo, coloca a língua entre os dentes, dá uma sopradinha e fala vess, the, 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 this, tá? This, this, beleza? Então é assim que se pronuncia, que se pronuncia essa palavrinha aqui, tá? E aí, como eu acabei de dizer para vocês, pessoal, que esse won't aqui, bom, esse won't basicamente significa não vai ou seja ele é o pass... ele é o passado ele é a negação do futuro então olha só por exemplo aqui eu vou colocar então ó, antes de eu falar da dica de, de pronúncia eu vou falar da dica de gramática grammar tips and tricks tá grammar tips and tricks então é o seguinte ó tá vendo que ela disse won't won't be tá então, ó, se eu quisesse falar que algo não vai ser no futuro, eu diria. Então, ó, will be. Will be. Quer dizer, vai ser. Estou falando de futuro. Will be. Quando eu quero negar, eu falo will not be. Ou seja, não vai ser. Só que isso aqui, quando você coloca will not, isso aqui é extremamente formal. Na linguagem do dia a dia coloquial, eles não vão falar oh, aqui ó, por exemplo, this will not be. Now, poderia ser this will not, que foi o que eu coloquei aqui ó, will not be. Isso soa muito formal. Então na linguagem do dia a dia, o que, é que eles fazem? Eles juntam esses dois carinhas aqui. Então fica won't, won't be, won't be, won't be tá? Won't be. Que é não vai ser. Beleza? Ficou claro, pessoal? isso, as lives ficaram gravadas, Arthur? Ficaram gravadas, pode ficar tranquilo. Beleza? Então, ó, esse won't aqui que ela usou, this won't be hard, this won't be hard, né? Esse que eu disse que significa não vai. Ele deriva disso aqui, ó. Então, will be é vai ser, will not be é não vai ser e a forma casual, a forma informal é won't be, tá? Uh, aqui eu passei pra vocês então a pronúncia, a dica de pronúncia do this, tá? Então você coloca a língua entre os dentes e dá uma sopradinha. This, tá? E ok. E aqui é want, tá? Want, ok? Ó, vamos passar então a dica de pronúncia aqui também pra vocês, ó. A pronúncia é como se fosse assim, ó. Eu gosto de, de colocar uma descrição aqui, a portuguesada, pra ajudar vocês. Então é como se fosse assim, ó. Want, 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 tá? Vamos colocar assim, ó. É, vou colocar um U aqui, tá? Won't. Como se fosse assim, won't, won't, tá? A pronúncia, beleza? E aí ela fala, It's just a quiz, é apenas um quiz, tá? Então esse U aqui também é uma pronúncia abreviada, tá? A pronúncia, digamos, formal é a, a quiz. Ela poderia ter falado It's just a quiz. Só que ela falou It's just a quiz. Porque é mais fácil falar U do que a é um som mais longo, mais comprido, tá? Ok? E aí, vamos voltar aqui, ó. Essa frasezinha aqui é a mais chatinha, né? Mas vocês vão entender. Calma que vocês vão entender aqui super bem. Então, é o seguinte, ó. Quando ela falou assim, ó. We've all studied before. Ela quer dizer, nós todos já estudamos antes. Então, por que que tem esse, esse apóstrofo VE? aqui que eu disse que é basicamente o have, né? Isso aqui, ó, we've é a contração de we have. Bom, é o seguinte, ó, na língua inglesa, eles têm dois tipos de passado, tá? A gente tem apenas, digamos, um tipo de passado. Quando você fala assim, eu fui, eu comprei, eu comi, eu bebi, é o passado que a gente utiliza. Na língua inglesa, eles têm dois tipos de passado, tá? Eles têm o simple, simple past, simple past. E eles têm também o present perfect. Por mais que chama present, tá? É um passado. Na verdade, eu vou explicar para vocês. Então é o seguinte, ó. Uh, por que que ela falou dessa maneira aqui, ó? Ela poderia ter falado, ó. Você pode estar se indagando assim, ó. sim. mas por que que ela simplesmente não falou sem esse have aqui, ó, contraído? We all, we all study before. Ficaria literal, ó. Nós. Todos estudamos antes, né? No sentido de já estudamos antes, né? Então ou seja. É, ok, pessoal, isso não vai ser difícil, é apenas um quiz, e todos nós já estudamos antes na nossa vida, né? Em algum momento da nossa vida a gente teve que sentar a bunda na cadeira e estudar, que é o que vocês estão fazendo agora, né? Estudando aqui junto comigo, beleza? Então só que ela colocou esse bendito desse "have" aqui contraído, fica "weva", como eu mostrei para vocês. Por quê, pessoal? Ó, eu vou explicar para vocês da maneira mais didática e simples possível, tá? Então é o seguinte, ó. Como ela não está especificando um momento no passado, obrigatoriamente ela tem que usar esse, esse present perfect. Então é o seguinte, ó. Quando você especifica um momento no passado, você basicamente utiliza o simple past. Então olha só. Se ela tivesse se referindo a ontem, então ela falaria assim: ó: We all studied uh, yesterday, que é ontem. Todos nós Estudamos ontem. Se ela tivesse se referindo à semana passada, então ela diria: We all studied uh, last week. Semana passada. Nós todos estudamos semana passada. Ou seja, perceberam que tem essas palavrinhas mágicas aqui, ó, que definem um momento específico no passado. Então, quando você especifica um momento no passado. Você vai usar o simple past, que é isso aqui, ó, studied. É só o verbo no passado, studied, tá? Studied, OK? Se fosse, por exemplo, mês passado, então ela diria: "We all studied last month." Nós todos estudamos no mês passado, tá? Então, ó, o verbo, ele é simplesmente, ele é colocado no passado apenas, e não tem segredo nenhum. Agora, quando você não está especificando um momento exato no passado, aí você está usando, você precisa usar o present perfect. Aí vem aquele have que ela disse, né? We have all studied before. Por quê? Ela não está falando, ela não está se referindo a um momento específico no passado. Ela não está se referindo a ontem, a semana passada. Mês passado, que são momentos específicos no passado, mas ela está falando da vida dela inteira ou da vida deles toda. A gente já estudou antes em algum momento da nossa vida. Então, olha só, é para tentar simplificar o máximo possível. Quando você especifica um momento no passado, ou seja, quando tem palavrinhas como yesterday na frase. Last week, semana passada. Last month, mês passado. Então você vai simplesmente colocar o verbo aqui no passado apenas. Só coloca o verbo no passado. É o passado simples. Agora, quando você está falando da sua vida toda, ou seja, de um intervalo de tempo que começou lá no passado, mas se estende até o presente, então você vai ter que colocar esse bendito desse auxiliar aqui, have. Então, we have all studied before. Só so, que, okay, como eu disse, ela contraiu o we have para we've. We've all studied before. We've all studied before. Pessoal, ficou claro, tá? Isso aqui já é um, uma frase um pouco avançada, ok? Mas eu tenho certeza que vocês conseguiram pegar aqui a diferença entre o simple past e o present perfect. De uma maneira mais, digamos assim, natural, né? Tá? Então, ó, é, como ela se ela está se referindo à vida dela inteira, à vida deles inteira, tá? Em algum momento eles já estudaram antes, então pra que se preocupar? A gente só vai ter que fazer a mesma coisa que a gente já fez, que é basicamente estudar, porque em algum momento do passado da nossa vida, a gente estudou, a gente teve que sentar a bunda na cadeira e estudar, beleza, pessoal? Beleza, então legal que vocês conseguiram pegar. Ó, oh, pessoal, outra dica de pronúncia que eu vou colocar aqui para vocês, ó. Vou copiar aqui, ó, o pronunciation tips and tricks. Eu gosto de deixar organizadinho aqui, ó. Então, outra dica de pronúncia, eu vou colocar aqui, ó. Essa dica de pronúncia. Não, vou colocar aqui embaixo, ó. Essa dica de pronúncia. Então é o seguinte, ó. A pronúncia dessa palavra aqui é all, tá? All. Tá vendo que o L ele é produzido aqui atrás, ó. All, all. Tá? Repitam comigo. All, all. Então, we all we all. Ela conecta, perceberam? Ó? Ela fala we all, ela conecta tudo isso aqui. E essa palavrinha aqui, ó. A pronúncia dela é studied. Tá, ó? Então, studied. É como se fosse assim, ó. St e depois read. Tá? Ó, esse A aqui com til é, eu uso ele para representar o som de A. Então, studied. Pessoal, outra dica de pronúncia importantíssima. Não coloca um som de I aqui na frente. Tá? É muito comum nós brasileiros a gente falar IS is studied. Tá? Ou por exemplo, Espanha, Spain. Tá? Não tem esse som de I, é só um assopro ó S -s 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 studied Studied, studied, tá? Studied. Beleza? Tá? Studied, tá? Então, ó, olha só, pessoal. Eu vou voltar esse trecho aqui agora, mais uma vez, tá? Eu vou passar rapidinho aqui de novo e eu vou voltar esse trecho pra vocês ouvirem. Então, ela fala assim, ó. Ok, guys. okay pessoal. This won't be hard. Isso não vai ser difícil, tá? Um, it's just a quiz. É apenas um. Uma Provinha, um quiz, né? Uh, We've all studied before. Então ela fala, nós todos já estudamos antes, tá? Então, como eu disse pra vocês, por que ela usou esse have aqui que tá contraído junto com we? Porque ela não tá falando de um momento específico no passado. Ela não tá falando de ontem, semana passada, mês passado. Se ela tivesse falando de ontem, semana passada, mês passado, de um momento específico no passado ela teria que tirar esse esse "have" daqui. Mas como ela tá falando da vida inteira de deles, né? Em algum momento da nossa vida, a gente já teve que fazer isso aqui, sentar a bunda na cadeira e estudar. Então, quando você fala da sua vida inteira, aí você tem que colocar o "have" como auxiliar, beleza? Então eu vou voltar aqui, ó, tá? Para vocês ouvirem. Okay, guys. this won't be hard. It's just a quiz we've all studied before. Beleza? E aí? Ficou mais fácil de, de entender? Fiquem tranquilos que até o final da aula vai ficar mais fácil e depois eu vou liberar para vocês o material, tá? O material é, complementar para vocês continuarem estudando em casa esse trecho. Mas eu tenho certeza que já deu uma elucidada aí na cabeça de vocês. Beleza, pessoal? Colocam para mim nos comentários, fazendo um favor, se, que, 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 se já deu uma melhorada na compreensão de vocês. Tá? Enquanto isso, eu vou tomar uma aguinha aqui que tá quente pra caramba aqui. Beleza? Tá, pessoal. Então, o que ela diz é: Ok, guys, this won't be hard. Não vai ser difícil, ok, pessoal? Isso não vai ser difícil. Um, aí ela fala: It's just a quiz. É apenas um quiz, uma provinha. We've all studied before. Nós todos já estudamos antes. Fica fácil. Agora, depois da legenda em inglês, eu entendi 100%. Beleza, legal. Que bom. Fico contente, pessoal. Fico contente. Qualquer dúvida, manda aí, tá? Ok? Então, é o seguinte, pessoal. Ó, outra dica de pronúncia que eu não passei para vocês. Eu gosto de ser muito detalhista, tá? Então, provavelmente, essa aula vai ficar um pouco longa, porque eu gosto de passar tudo. Então, ó, tá vendo essa palavrinha aqui, ó? Se vocês repararem, ela não fala, vou até colocar aqui, ó, nessa parte aqui do Pronunciation Tips and Tricks. Ó, a pronúncia, digamos assim, formal dela é BEFORE. Como se fosse assim, ó, BEFORE, BEFORE, tá? Só que é muito comum também, inclusive, ela pronunciou dessa maneira aqui que eu vou mostrar para vocês, eles pronunciarem como BEFORE, BEFORE, tá? São de B, B, BEFORE, BEFORE. Então, ela fala BEFORE. Beleza, é uma outra forma de você pronunciar essa palavrinha e é muito comum entre os nativos. Before, tá? B-b-b-before, -b beleza? Tá? Agora, bora continuar. Bora ver agora qual que é a próxima fala. Beleza? Então, ó, vou descer aqui, dar um espacinho. Vamos ver qual que é a próxima fala. Speak for yourself, Hermione. <laughs> tá. Então, ó, vou voltar mais uma vez, ó. Okay, guys. This won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Speak for yourself, Hermione. Ah, <laughs> vocês já vão entender por que eu tô dando risada. Ele fala assim, ó. Esse aqui é o Walt, tá? Esse ruivo é o Walt. O nome dele é esse aqui, ó. Walt. Ele fala assim. Speak for yourself, Hermione. Speak for yourself. Uma virgulazinha aqui, Hermi Hermione. Tá. Vamos lá, quem que, esse, quem que é essa tal de Hermione que ele chamou ela, tá? Uh, a Hermione é uma personagem do Harry Potter, ou Harry Potter, né? Tá? Então quem aí já leu Harry Potter sabe que essa aqui é uma das personagens, tá? Então ele chama ela de Hermione, ou seja, chama ela de nerd, né? Então ele fala assim, ó, vocês já vão entender, ó. Ele fala assim, ó, speak quer dizer fale, neste contexto. For quer dizer por, Tá? E yourself quer dizer você mesma. Aí ele chama ela de Hermione. Hermione. Tá? Que é a personagem do Harry Potter. Tá? Ou seja, ele está chamando ela de nerd. Tá? Porque ela falou assim: pessoal, ok pessoal, ok guys, uh, this won't be hard. Isso não vai ser difícil. It's just a quiz. É apenas um, um quiz, uma provinha. We've all studied before. Todos nós já estudamos antes alguma vez na nossa vida. Aí ele fala assim: Speak for yourself, Hermione. Ou seja, fale por você mesma, Hermione. Tá? Chama ela de nerd. Né? Ou seja, você é nerd, para você vai ser fácil. Agora, pra mim, não fale por mim, fale por você. Beleza? <laughs> tá? Fale por si mesma. Isso, Hermione. Perfeita. Isso. Ele fala o nome no final. Isso, ele fala o nome no final. Uhum. Tá, ó. Então, pessoal, ó, é... eu vou explicar agora para vocês, ó. Então, bem tranquilo, né? Speak, ó, de novo, pessoal. Ó, vou colocar aqui, ó. Pronunciation, pro, pronunciation tips and tracks. dicas e macetes de pronúncia. Então, olha só, pessoal. Aqui, ó. Cuidado para você não colocar um som de i, tá? Não é i peak, mas é s -s speak. Speak. E um som prolongado aqui, ó. Tira esse i daqui, tá? É só uma sopra, ó. S -s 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 speak. Speak, tá? E aqui é um som de i prolongado. Speak prolongado, tá? Speak. Aí, é o seguinte, ó. Se você... depois vocês vão perceber, eu vou reproduzir de novo essa parte. Vocês vão perceber que ele não fala bonitinho f For. Mas ele reduz, é muito comum os nativos reduzirem a pronúncia dessa palavrinha aqui, ó. Inclusive, eu dei essa dica no Instagram faz alguns dias para fur, fur. Então, em vez de for, ele fala fur, fur. e outra redução que ele fez aqui, ó, foi da palavra uh, yourself. Ele não fala bonitinho yourself. Ele fala your, your, yourself, yourself tá? Então, ó, som de a, uh, your Então, ele fala Speak for yourself, Hermione! Tá? E a pronúncia dessa, essa pronúncia aqui, ó, é assim, ó, her my uh ni, tá? Hermione, Hermione, tá? Esse a uh é bem sutil, ele fala bem rapidinho, ele fala Hermione. Hermione. So I can see a happy fala assim: "Speak for yourself, Hermione. Don't speak for yourself. For yourself, Hermione. Speak for yourself, Hermione." <laughs> tá, beleza? Oh, speak and e talk. Quem perguntou foi o Pedro. É, muitas vezes são utilizados de forma intercambiável, ou seja, tanto faz. Tá? Mas de uma maneira, digamos assim, mais formal, a definição é speak, é falar, e talk, é conversar. Só que na prática, isso muitas vezes eles usam de forma intercambiável, muitas vezes tanto faz. Tá? Então você vai pegando através de frases. Por isso que é importantíssimo que você aprenda sempre frases. E como que você aprende frases? Principalmente através do que? De diálogos como esse. Por exemplo, esse diálogo aqui tem um monte de frase pronta. Então você vai pegando a forma certa quando que eles usam speak, quando que eles usam talk. Aqui mesmo vocês, vocês acabaram de ver que ele falou speak for, your, for yourself. Speak for yourself. Tá? Ele não falou talk for yourself. Okay? Beleza? Então você vai pegando naturalmente conforme você vai é, tendo contato com diálogos, tá? Com frases. Beleza? Pessoal, tranquilo aqui, né? Ó? Então eu vou voltar esse trecho mais uma vez, ó. Okay, guys. This won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Speak for yourself, Hermione. Speak for yourself, Hermione. Tá? Fale por você mesma, uh, Hermione. Ok? Então vamos continuar. Wow, calling someone a nerd by referencing Opa. Potter. I mean, espera que deu uma travadinha, Deixa eu voltar. Just a quiz. We've all studied. Okay, guys, this won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Well, speak for yourself, Hermione. <laughs> wow, calling someone a nerd by referencing Harry Potter. I mean. <laughs> tá, então ele fala assim ó Ele fala Wow Calling someone a nerd by referencing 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 Harry Foltou N aqui Referencing Harry Potter Harry Potter I mean Tá? então é uma frase um pouco mais longa né pessoal vou tentar ser um pouco mais rápido porque eu já olhei aqui já foi 40 minutos tá então vou tentar ser um pouco mais rápido eu sou bastante detalhista eu gosto de passar muita coisa para vocês mas infelizmente o tempo aí é corre contra a gente né para não ficar tão longa a aula então ó, ele fala wow esse wow é basicamente o nosso wow wow né aí ele fala assim ó calling someone calling someone a nerd Tá? Calling someone a nerd. Então esse calling aqui, ó é... Deixa eu fazer o seguinte, vou colocar aqui, ó, someone a nerd. Então, calling é chamando, tá? Chamando someone. Esse someone é alguém. Chamando alguém, a nerd. Aqui, literalmente, pessoal, a tradução ficaria um nerd. Só que a gente não fala chamando alguém um nerd, a gente fala chamando alguém de nerd, tá? Então fica de nerd. Então chamando alguém de nerd, by referencing, by referencing, by referencing, referencing. Então esse by referencing é referenciando. Mas JC, o que que é esse by aqui? Já explico para vocês por que esse by está ali e Harry Potter, Harry Potter, que é a mesma coisa, né? Harry Potter. Aí ele fala assim, I mean, esse I mean é basicamente é, ele é eu quero dizer, né? Então, ou seja, é basicamente uma um vício de linguagem, né? Eles usam muito esse I mean, tá? Que significa basicamente eu quero dizer, né? Tipo é basicamente uma expressão que ele usou ali, esse I mean, tá? Então, ó, calling. Esse calling quer dizer chamando, tá? Então, olha só. Call. Call é chamar. E calling é chamando, tá? Call, chamar. Calling, chamando. Someone. Someone é alguém. Então, a nerd, de nerd, by referencing referenciando pessoal esse by aqui ó muitas vezes ele não tem tradução uma tradução digamos assim exata ou literal na língua portuguesa porque é, em português por, principalmente neste caso aqui ó a gente não usa esse by esse by aqui quer dizer o que é, o meio indicando qual foi o meio ou seja ó, ó ele diz assim ó Calling someone a nerd. Então, ó, chamando alguém de nerd. Qual foi o meio que ele utilizou para chamar ela de nerd? Ou seja, foi uma referência a Harry Potter. Então, esse by indica o meio. Então, ó, qual foi o meio que ele usou? Foi uma referência ao Harry Potter. É isso que quer dizer esse by. Ou seja, indica o meio. Quando você quer falar, esse aqui é o meio você fala by o meio que eu quero dizer é ou seja através do através né tipo através desse, disso aqui ele chamou ela de, de nerd através do filme do Harry Potter o meio tá beleza would be like a translation transition for another word um, então ó, como eu acabei de dizer é basicamente o um meio então por exemplo ó um exemplo legal aqui ó he became rich, by selling second second hand cars, second hand cars. então, ó, he became quer dizer, ele se tornou he became rich, rico, by selling by selling quer dizer vendendo a uh, second hand então é, cars Second-hand cars. São carros de segunda mão. Carros usados, né? Carros de segunda mão. Então, olha só. Qual que foi o meio que ele usou para se tornar rico? O meio foi vender carros de segunda mão. Então, quando você fala do meio, através do que, que ele se tornou rico? tá? E pode ver, ó, o verbo vai no ing. Então, fica vendendo, né? É igual em português, vendendo, né? Tá? ou seja no um gerúndio, tá? Então quando você quer falar do meio, beleza? Bacana, obrigado, tá? Então quando você quer falar do meio, então uh, he became rich, he became rich, ele se tornou rico, ele se tornou rico. Qual foi o meio para ele se tornar rico? By selling second hand cars, vendendo carros usados, carros de segunda mão, tá? E aqui foi o meio também, ó, by Referencing, referencing, by referencing, uh, referencing Harry Potter, tá? Então, ó, eu vou explicar para vocês. Então, uh, o então, que, que ele fala? Ele fala assim, ó: eh, "Wow, calling someone a nerd by referencing Harry Potter. I mean, então, wow, chamando alguém de nerd refer, uh, ref, uh, referenciando ao filme do Harry Potter." Ou seja, como que você vai chamar alguém de nerd usando um, um, um filme que é de certo. Né? Não quero ser ofensivo, mas que é visto como um filme de nerd? Então ficou uma coisa meio. É, tipo meio ficou meio que um dilema paradoxal, né? Ou seja, você está chamando ela de nerd, chamando ela de Hermione. Só que você está usando o filme do Harry, do Harry Potter, que é um filme, né? Como as pessoas gostam de dizer que é um filme de nerd. Então, chamando alguém de nerd usando como referência um filme de nerd. Então, os dois são nerds, né? Resumindo, tá? Foi isso que aconteceu aqui. Então, wow, calling someone a nerd by referencing Harry Potter, I mean, tá? Pessoal, a pronúncia aqui, ó. Vamos lá. Uh, vou passar aqui um pouquinho mais rápido, tá? Pra ela não ficar tão longa. Então, ó, pronunciation, tips and tricks. Tá? Ó, esse verbo aqui, ó, a pronúncia dele é bem diferente da escrita. Tá? Ó, é assim, ó. Re, friends. Assim, ó. Re, eu coloquei de novo o sinal de igual, né? Aqui é pra ser um hífen pra separar, né? Reference. Reference, tá? Reference. Tá? E aí ele disse referencing, referencing, referencing. Aqui ó, tá vendo que não tem nada a ver né com a escrita? Ó. Re. Fran. Referencing, referencing. Re Re tem um. N. Ah, é, não precisa do N né? Referencing, referen, fran. -re. Vamos colocar assim ó. Assim ó. Referencing. E aqui falta um N, né? Referencing. Referencing. É uma palavra meio chatinha de pronunciar, tá? Sonserina, melhor casa. <laughs> OK? Tá? Beleza, pessoal? Então, eu vou voltar de novo essa parte, ó. Okay, guys. It won't be hard. It's just a quiz we've all studied before. Speak for yourself, Hermione. Uau. <laughs> wow. Calling someone a nerd by referencing Harry Potter, I mean... oh, hold on, I'm getting a text. Tá, aí o Walt, ele pega e muda de assunto. Ele fala assim: Oh, hold on. I'm getting. I'm getting. Desse jeito, a text. Já explico pra vocês porque que tá daquele jeito estranho aqui a palavra. Aqui fica getting. Só que ele falou ainda getting, tá? Então, Oh. Oh, quer dizer? Oh, é uma expressão. Hold on. Esse hold on quer dizer mesma coisa que wait, que é espera. Então, hold on, hold on, tá? Hold on. Então, oh, hold on. uh I'm. Ele fala getting, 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 getting uh, a text. Então, isso aqui quer dizer, eu estou recebendo, eu estou recebendo uma mensagem, a text é uma mensagem, uma mensagem, tá? Eu estou recebendo uma mensagem, então, eu falo, oh, hold on, I'm getting a text, tá? Então, ó, olha só, perceberam, perceberam que aqui, ó, o verbo get, ele tá com o sentido de receber, tá? O verbo get, uh, tá com o sentido de receber, ok? Então, ó. oh, hold on, uh, oh, espera, I'm getting a text. Ó. pessoal, é o seguinte, ó, perceberam como é importante a gente estudar inglês com frases nativas, ou seja, de preferência com o que você gosta, com trechos de séries, filmes, vídeos do YouTube em inglês, músicas. Por quê? Olha só, se você tivesse estudado inglês é estudando palavras soltas, ou seja, você aprendeu, por exemplo, que receber é receive, receive. Aí você, então você quer receber, receber. Aí você aprende a palavra text, que é mensagem, ok? Pode ser texto também, mas nesse sentido mensagem. Aí você, como você aprendeu picado, ou seja, você não aprendeu por meio de frases, mas sim por meio de palavras isoladas. Aí, o que, que você vai ter que fazer para se comunicar em inglês? Você vai ter que montar, combinar essas palavrinhas, montar. Só que a única referência que você tem é a língua portuguesa. E aí, você vai usar a língua portuguesa como base para você montar a frase. Então, quando você quer falar que você recebeu um texto, você vai falar, ou que você está recebendo um, uma mensagem de texto, aí você vai falar: I'm receiving, I'm receiving, I'm receiving. A text. I'm receiving a text. Só que perceberam que ele não usou a palavra receiving. Ele falou getting. Né? Que na verdade, eu vou explicar a pronúncia melhor para vocês, tá? Que é, vou, aqui ó, seria getting, tá? A pronúncia, for, a, a pronúncia formal seria getting, tá? Então perceberam que se você não absorver da fonte, ou seja, se você não absorver frases prontas, nativas, porque quando você absorve frases prontas, nativas, essas frases vão entrar na tua cabeça e quando você precisar dizer isso aqui, você já vai ter a frase pronta com uma estrutura nativa. Você não vai precisar montar a frase com um monte de palavrinha picada usando como base a língua portuguesa. Por isso que eu utilizo trechos de filmes, séries, músicas e assim por diante, tá? Porque dessa maneira, você, a gente, né, eu também aprendo assim. A gente aprende frases prontas que depois você automaticamente passa a usar na sua fala e aí você vai ter uma fala mais natural. Isso, isso mesmo, Andréa. Ó, é o seguinte, como não sou fã de Harry Potter, custei para entender que era um nerd chamando outro de nerd. <laughs> isso, né? Ó, então é o seguinte, ó. Deixa eu explicar para vocês então aqui, ó, pronunciation tips and Tracks, tá? Tracks, ok. Então é o seguinte, ó. Bom, get é um verbo multiuso. Esse verbo tem mil e um significados. Pode ser receber, pode ser tomar, pode ser um monte de significado. Né? Pode ser comprar. O tomar depende do sentido também. Receber, comprar e assim por diante, tá? Nesse, nesse, nesse contexto aqui ele está com o sentido de receber. tá? Então, ele está no ING. Ou seja, recebendo. A pronúncia uh, dele, a pronúncia formal, é assim. Ó, get -ring, getting. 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 Tá? Essa é a pronúncia formal. Vou tirar, até tirar o G aqui. Ó, getting. Tá? Só que aí, o que acontece? A pronúncia informal, na pronúncia informal, é muito comum... Quando você tem uma palavra que está no gerúndio, como essa daqui, ó, getting, recebendo, é muito comum eles tirarem o G e colocarem um apóstrofo. O que, que isso indica? Indica que o som no final fica com som de E. Getting, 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 tá? Por que, que eles fazem isso? para conectar. Então, tá vendo que tem um som de a uh aqui? Se tivesse assim, ó, você não pode conectar. Então ficaria getting a. Separado. Ó. Eu vou, vou pegar essa estrutura aqui vou colocar ali embaixo. Ó. Então é o seguinte: ó. essa estrutura aqui, ó, você não pode conectar a pronúncia. A pronúncia fica separada. Get. E aqui, a. Getting a. Separado, né? Vamos deixar assim: ó, separado. Getting a. Getting a text. Getting a text. Separado. Você não pode conectar. Agora. Quando eles tiram o g é porque eles querem conectar com o que vem depois. E aí você coloca um apóstrofo para indicar que o g foi removido. E aí depois a gente tem então aqui a palavrinha a, uh, né? Então aqui ó a pronúncia fica assim ó, fica conectada. ge Gerina, get, aqui é o som de i né? Gerina, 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 Gerina tá, get it E aí, só que ele pronunciou de um jeito mais escroto ainda, né? A escrita é assim, né? Beleza? O gole de cima, né? Ó. Só que ele falou desse jeito assim, ó. Ele falou get. E aqui, é, ele usou uma pausa e depois um n. Fica get, in, get in. Eu Vou colocar uma barra aqui, ó, para indicar que é uma pausa. Isso se chama pausa glotal, tá? Faz esse som assim, ó. Uh, oh. Uh, oh. tá vendo que entre um som e o outro tem uma pausa que é a glote aqui ó ela fecha ó uh, oh. Uh, oh. então tá vendo que tem uma pausa entre os dois sons essa pausa se chama pausa glotal e foi essa pausa que ele usou aqui ó getting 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 na verdade getting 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 get the text getting the text é difícil até de fazer getting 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 the text. Uh, ele fala: Oh, hold on, I'm getting the text. Oh, hold on, I'm getting the text. Getting the text, getting the text. Tá? Beleza? Ok? Uh, São <coughs> feitos com, com a garganta. Perfeito, exatamente. Então, getting the text. Oh, hold on, I'm getting the text. Então ele fala: Oh, uh, espera, eu estou recebendo uma mensagem. Tá? Oh, hold on. I'm getting a text. Deixa eu voltar aqui, ó. Okay, guys. This won't be hard. It's just a quiz. Okay, guys. This won't be hard. It's just a quiz. Okay, pessoal. Isso não vai ser difícil. É apenas um quiz. We've all studied before. We've all studied before. Nós todos já estudamos antes alguma vez na nossa vida. Speak for yourself, Hermione. Hmm, speak for yourself, Hermione. Hmm, fale por você mesma, Hermione. Né? personagem do Harry, do Harry Potter. Wow, calling someone a nerd by referencing Harry Potter. I mean. Wow, calling someone a nerd by referencing Harry Potter. I mean. Wow, chamando alguém de nerd referenciando Harry Potter, né? O que também é um filme de nerd, né? Sem querer ser ofensivo. I mean. Eu quero dizer. Uh, hold on, I'm getting a text. Hold on, I'm getting a text. Ah, espera eu estou recebendo uma mensagem tá beleza <laughs> Ah então mas é isso mesmo Matheus. é porque esses detalhes de pronúncia fazem toda a diferença se você não conhece essas, esses detalhes de pronúncia fica mil vezes mais difícil de você compreender tá não que a gente não entenda mas tem palavras que fica difícil de entender sim. Quando você começa a entender essas conexões que eles fazem, fica mil vezes mais fácil de você compreender. Por que complicar a vida de quem está aprendendo? Ah, tá. Você tá achando que ficou complicado desse jeito? Ou você fala os nativos complicar a vida de quem está aprendendo? Eu não entendi. Isso. Ficou meio, meio vago. A explicação ficou confusa? Ou você fala a forma como os nativos falam? Uh, é confusa, tá? Ó, oh, então eu vou continuar aqui, ó. Então ele fala, uh, hold on, I'm getting a text. Ah, espera, eu estou recebendo uma mensagem. My... aí, que deu umas travadinhas aqui, ó. Wow, <laughs> calling someone a nerd by referencing Harry Potter, I mean... <laughs> oh, hold on, I'm getting a text. Oh my God, I swear I felt it. <laughs> tá, o que aconteceu aqui, ó? Como eu disse pra, lembra que eu disse para vocês no começo da aula que o professor deles tirou o celular deles? Eles não podem estudar pra esse quiz, pra essa, pra essa prova, pra esse teste, com, com, usando a tecnologia. Então o professor pegou o celular deles. Só que ele tá tão acostumado a estar com o celular no bolso que ele sentiu uma vibração ali. Só que daí ele puxou e não tinha nada. Aí ele fala, oh my god. Ele vai lá, oh, oh my god, oh my god. I swear I felt it. Tá, eu vou voltar mais uma vez, ó. Deixa eu explicar primeiro, aí eu volto. Ó. Ele fala, Oh my God. Quer dizer, oh. É, vamos colocar com um H assim. Oh meu Deus, né? Oh meu Deus. Ou oh, oh meu Deus, né? Como a gente falaria. Um, I swear. Swear é juro. Eu juro. I swear. I felt it. Eu senti, eu senti vibrar, tá? Então, ó, esse, esse felt, esse felt é o passado do verbo feel, tá? Então, deixa eu baixar aqui, ó. Feel é sentir e felt é o passado. Então é sentir, tá? Então, ó, quando você fala I feel, quer dizer, eu sinto, eu sinto. E quando você fala I felt, quer dizer eu senti, né? Eu senti. Então, eu sinto, eu senti. Beleza? Tá? Uh, então, ele fala, oh my God, I swear. I swear quer dizer eu juro. I felt it. Eu senti isso. Esse it aqui, ó, tá indicando é, vibrar. Eu senti vibrar. Eu senti a vibração, né? Eu senti que eu tava recebendo uma mensagem. Tá? Então deixa eu voltar essa parte aqui rapidinho, ó. Harry Potter, I mean... Oh, hold on, I'm getting a text. Oh my God, I swear I felt it. It's just a ghost vibration. I'm having them too. Aí a Grace fala o seguinte, ó. Pessoal, agora vai ficando um pouco mais fácil, eu acredito. As falas são um pouco mais curtas aqui, ó. Então ela fala assim, ó. É... It's just... It's just a ghost. It's just a ghost vibration. I'm having them too. I'm having them too. I'm having them too. Né? Então, ó. Bem simples aqui, ó. Então, ó, "It's just" quer dizer é apenas, tá? "It's", como eu disse para vocês, ó, o "it's" quer dizer é. Tá? Ó. Colocar aqui, ó, um, grammar Taps and tracks. Esse é aqui, pessoal, é basicamente a contração de ereze, tá? Que significa isso é. Literalmente é isso é. Só que muitas vezes a gente só fala é, né, em português. Então, ó, é, isso é apenas, pode ser também isso é apenas ou é apenas, tanto faz, tá? Então, é apenas a ghost vibration. Vibration. Então, uma vibração fantasma, tá? Porque ghost é fantasma, vibration vibração. Então ela fala: "It's just a ghost vibration. I'm having them too." Então, I'm é, ó, esse I'm, pessoal, é a contração de I am, para quem não sabe, que significa eu sou ou eu estou, tá? Pode ser ser ou estar. Neste contexto aqui, pessoal, é, significa eu estou. Eu estou. Tá? Having quer dizer tendo, que vem do verbo ter ou haver, né? Porque o verbo have, né? have, significa haver ou ter, né? Então, having é tendo. Então, I'm having them. Esse them quer dizer elas, ou seja, as vibrações. E to também, tá? Então, ela fala assim, ó... Uh, It's just a ghost vibration. It's just a ghost vibration. Então ó, é apenas uma vibração fantasma. I'm having them too. I'm having them too. Então ó, eu estou tendo. I'm having. Eu estou tendo them, elas. Também. Então eu também estou tendo essas vibrações fantasmas. Por quê? Porque ela está acostumada, está com o celular no bolso, como todo mundo hoje em dia. E aí parece que está vibrando o bolso dela. então estão acostumada que ela está. Uh, de, de estar com o celular no bolso, e agora ela não tá, porque o professor tomou o celular de todo mundo, né? O material para estudar eu vou mandar para todo lado, eu vou mandar nos grupos do WhatsApp, no grupo do Telegram, vou mandar por e-mail, não vai ter jeito de você não receber, pode ficar tranquila. Tá bom, Pedro? Tá? Então, ó, é... aí é o seguinte, ó, pessoal. Essa palavrinha aqui, ó, them, talvez esteja confundindo vocês. Por quê? Vamos colocar, vamos aqui para o Grammar Tips and Tricks. É o seguinte, they, J.C., você pode se perguntar, né? J.C., J.C., they não é eles ou elas? Você acabou de traduzir them como elas, né? E pode ser também eles. Tá, mas J.C., quando que eu uso um e quando que eu uso outro? Bem simples, pessoal. Ó, o they é o ativo. E o them é o passivo. Então o they é quem conjuga o verbo. Geralmente ele vem antes do verbo. Então, por exemplo, se eu quiser falar assim, ó, elas gostam deles, eu vou falar they like them. Ou seja, elas gostam deles. Então quem que é o ativo? Quem que está gostando? Quem que está exercendo o verbo gostar? É o they. Quem que está recebendo a ação de gostar? Quem que é o passivo? them, ó, pronuncia, them, tem que fechar a boca porque termina por m, tá? Sempre que uma palavra termina por m, na língua inglesa você fecha a boca, ó. the, the, them, the, the na verdade mais the, the, them, tá? them, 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 ok? Então, ó. they like them. Se fosse eu gosto, eu gosto delas. I like them. Eu gosto delas. Se fosse elas gostam de mim, they like me. Aí não vai ser I, vai ser me. They like me. Elas gostam de mim, tá? They like me. Beleza? Então você tem o passivo e o ativo. Então o they é o ativo e o them é o passivo. Então quando ele fala, quando ela fala assim, ó. Uh, I'm having them too. Eu estou tendo elas também, ou seja, as vibrações. Então, ó, tá vendo? Ó, é, é algo passivo, né? O ativo é o, é o verbo ter. Eu estou tendo. E o passivo é elas, as vibrações, tá? Tipo eu e o mim, exatamente. Tipo eu e o mim, perfeito. Isso mesmo. Essa é a diferença. Tipo eu e o mim, tá? Ok? Então, ó, é... beleza. Então ela fala assim, ó. Ela fala: uh, "It's just a ghost vibration. I'm having them too. Então é apenas uma vibração fantasma. Eu estou tendo elas também. Beleza? Então vamos continuar. Vou voltar um pouquinho e a gente continua. Ó, eu vou voltar até aqui. Vou voltar do início é, até aqui, tá? Direto, ó. Okay, guys, this won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Speak for yourself, Hermione. <laughs> wow." Calling someone a nerd by referencing Harry Potter. I mean, <laughs> oh, hold on, I'm getting a text. My God, I swear I felt it. It's just a ghost vibration. I'm having them too. <laughs> great, now we got honey pockets. Okay, okay. Tá. Então ele fala assim, ó. Aí o Lorenzo fala assim, ó. great. Now we have. Now we have. Now we got. Now we got. Haunted. So I could follow haunted. Just people petals. Haunted pockets. Great. Now we got haunted pockets. Man. Man. Uh. Great. Now we got haunted pockets. Man. Então, it's a great. Quer dizer, ótimo, né? Então, ótimo. Now, quer dizer agora. We got, ó, esse we got é a mesma coisa que we have. É apenas uma forma mais informal de dizer a mesma coisa, que significa nós temos. Então, we got, mesma coisa que we have. Então, agora nós temos, aí ele fala, ó, já vou explicar a pronúncia. Haunted, haunted, haunted pockets. Vou colocar separado. Não, tem que colocar junto aqui, senão não dá pra traduzir. Quer dizer, bolsos mal-assombrados. Vamos colocar só assombrados, né? Assombrados. Tá? Então, pockets. Pockets. É bolsos. E haunted. Haunted. Ó, são de ó, ah, ha. ha haunted", haunted. Haunted. Haunted pockets. Quer dizer, bolsos assombrados. Quer dizer, assombrados, tá? Haunted. Ok? Ele fala, great. Now we got hundred pockets, man. Great. Now we got hundred pockets, man. Então, ótimo. Agora a gente tem é, bolsos assombrados, né? É uma pergunta daí, né? Aí ele fala, man, cara, né? Tipo, o que que tá acontecendo, cara, né? Com essa, com essa intenção, OK? Tá? Ah, uh, então great. Now we got hundred pockets, man. Perceberam então, Ó, vamos lá. Pronunciation. Pronunciation. Tips and tricks Dicas e macetes de pronúncia. Ó, a pronúncia formal é assim, ó. Haunted. É um som prolongado aqui, ó. Haunted. Haunted. Tá? Só que é muito comum os nativos omitirem o som do H quando você tem essa, esse padrão aqui, ó. N, T e depois uma, uma vogal. Tá? Então aqui, ó, ele fala haunted. Ele fala assim, ó. Vou colocar aqui, vou colocar uma barra e vou colocar dois Os aqui. Ó. Ele fala Haunted, great, now we, now we got Haunted Pockets, man, né? Então, ó, outras palavras que geralmente eles omitem o som do T. Por exemplo, Internet. Muito frequentemente eles falam Internet, Internet. Uh, Interview, eles vão falar Interview, Interview, tá? Sem o T ó perceberam o padrão ó n t e n t e aqui também ó n t e então geralmente quando você tem esse padrão é muito comum eles omitirem o som do t então internet interview tá international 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 International, tá? O senhor não esqueça de beber água. <laughs> Vou tomar. Beleza? Tá, pessoal. Então, ele fala isso, né? Então... Great! Now we got Honey pockets, man! Né? Com um sotaque assim, engraçado, né? Beleza? Então, vamos lá. Look, everyone just needs... To... It's just a ghost vibration. I'm having them too. <laughs> Great! Now we got 100 pocket speaker. Okay, okay. Look, everyone just needs to chill, alright? The world is not ending just because we don't have our phones. Okay. Okay. Everyone, everyone just needs to chill. Alright? Alright. The world is not ending just because we don't have our phones. Tá, vamos lá então. É um pouquinho mais longa essa frase, mas vocês vão entender. Fá assim, ó. Okay, okay, né? Não precisa de tradução. Everyone just need just needs. Everyone just needs to chill. Alright? right? Então, everyone, everyone significa. Todo mundo. Just needs. Apenas precisa. Tá? Então, just, apenas, vocês já viram antes. E needs quer dizer precisa. Tá? Então, everyone just needs. E ela fala to chill. To chill. Né? Mas ela pronuncia de uma maneira mais reduzida. Que é relaxar. Chill é relaxar. Tá? To chill. To chill. Tá? Ela fala, alright, certo? Ok? Então, everyone just needs to chill, right? Ok, ok. Everyone just needs to chill. Alright. Então, everyone. Perceberam, pessoal, que ó, esse aqui, ó, é praticamente mudo. Every. Everyone. Todo mundo. Everyone just needs. Apenas precisa to chill. Vamos lá. É, tá, deixa eu explicar primeiro uh, o sentido, o significado. Aí eu volto para as dicas de pronúncia. Ela fala assim, ó, the world. Essa palavrinha todo mundo tem dificuldade, né, de pronunciar the world. Então, o mundo, o mundo, opa, o mundo. Is not ending. Não está acabando, tá? Então Is not, quer dizer, não está, e ending, acabando. Just because só porque, ou apenas porque, só porque, ou apenas porque, we don't have, nós não temos our phone. Our phones, acho que ela fala aí no plural, né? Our phones. Isso, tem are, que é nossos. Os nossos. Telefones. Tá? Então ela fala assim, ó. The world, o mundo, is not ending or is not ending. Não está acabando. Just because, só porque, we don't have, nós não temos, our phones. Nossos, os nossos telefones. Tá? Então ela fala assim, ó. Everyone just needs to chill. Vamos lá. Dicas de pronúncia aqui, ó. Pronunciation tips. And tricks ó, então ela fala assim, ó. É, ela fala to chill". Então, em vez de falar "to", ela fala T, -u, t -u, E aqui a pronúncia é como se fosse assim, ó. Chill. Som de e. Então, to, chill", ok? Então, ó, essa palavrinha aqui, a pronúncia dela é "to". To. Pronúncia formal. To. Só que quando os nativos falam rápido, eles não falam to, eles falam to, to chill. Everyone just needs to chill. Everyone just needs to chill. To chill, to chill, to chill tá? Que mais? Uh, então, ó, everyone, como eu disse, então, ó, everyone, aqui, ó, esse every, everyone. Então, a pronúncia aqui, ó, é assim, ó, every Wine. Vamos colocar assim, ó. Sei que fica meio estranho, né? Mas, ó. Everyone. Everyone. Tá? O que mais? Uh, everyone just needs to chill. Alright? Beleza. The world, a ah, palavrinha world. Certeza. Então, ó. World. Ó. Só combinar essas duas palavras aqui, ó. Essa dica aqui é perfeita. Então, ó, Fala were. E depois você fala old. World. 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 Old, e o L aqui no fundo, ó, old, world, tá? World, quer dizer mundo. Então, ó, uh, the world, o mundo, is not ending. Não está acabando, just because, só porque, então, because, because. Aqui, ó, se vocês repararem, ela fala com som de R. We don't have, we don't, we don't have. Então, fica assim, ó, don't. como se fosse assim, ó, don't. Sem o som do T. We don't have. We don't have our phones. Ela não fala our. A pronúncia, pessoal, formal dessa palavra seria our. Assim, ó. Our. Our. Só que ela não fala our. Ela fala reduzido. Ela fala are. Are. Igual isso aqui, ó. Igual you are. r, Tá? Our phones. Our phones. Tá? Beleza? Ok. Okay? Então, ó, the world is not ending just because we don't have our phones Então, ó, uh, everyone just needs to chill Perceberam aqui o padrão, pessoal? Ó, grammar, tips and tricks Olha o padrão ó. Everyone ó, eu vou, vou pular a palavra just Needs Então, com everyone O verbo que você conjugar Precisa receber o S Se fosse todo mundo come everyone eats everyone eats se fosse todo mundo bebe everyone drinks everyone drinks everyone drinks OK já pegaram é um padrão tá e esses padrões a gente pega somente quando a gente estuda por meio de frases, diálogos, tá? Se você fosse tentar criar essa frase da sua cabeça, muito provavelmente você não colocaria esse S então você pega isso absorvendo frases, ok? Diálogos, tá? Porque é for... você pega estruturas padrões, ok? Quando você estuda frases, ok? Pessoal, já já a gente termina. Deixa eu ver quantos guerreiros tem ainda aqui. Tem bastante gente, aparentemente, ainda. Tá? Esse just foi... Esse foi usado apenas para enfatizar, certo? Isso, o just, exatamente. Everyone just needs assim, ó, todo mundo só precisa, seria o só, né? Todo mundo apenas precisa relaxar. Só precisa relaxar, né? Mas é uma ênfase assim. Uhum. Tá? Então, everyone just needs to chill, alright? Tá? Então agora quando você quiser falar pra alguém relaxar, você fala, hey, chill. Outra forma, você pode falar chill pra falando pra pessoa, é hey, relaxa, calma. Ou você pode falar chill out, chill out, tá? Pode ser chill Oh, chill out. Então not fight. chill, chill out, chill out, chill, chill, just chill. Nah, então só relaxa, calma, não se não. <laughs> Beleza. Então eu vou voltar essa parte aqui, ó. Hold on, I'm getting a text. My God, I swear I felt it. It's just a ghost vibration. I'm having them too. Now we got 100 pockets, Great, now we have 100 pockets, man. Ótimo, agora a gente tem bolsos assombrados, cara. Okay, okay. Look, everyone just needs to chill, all right? The world is not ending just because we don't have our phones. Pessoal, eu esqueci de uma palavrinha que ela fala. Ela fala look. Ela fala um look aqui antes, ó. Look, que é olha. Não, look é olha. Ou seja, é simplesmente ela usa pra começar o diálogo, né? Pra começar o que ela quer falar. Então, olha, todo mundo só precisa relaxar. Todo mundo apenas precisa relaxar. Tá? Vou voltar mais uma vez rapidinho, ó. Great! Now we got 100 pockets! Great! Okay, okay. Look, everyone just needs to chill, alright? The world is not ending just because we don't have our phones. It could be. How would we know without our phones? Tá, aí o Mikey fala assim, ó. It could be. It could be. It Could be. How would we know without our phones? Tá? Então esse it could be, it could be, quer dizer, poderia ser, tá? Então é, esse it, pessoal, neste contexto aqui, é, ele não tem tradução. né? Porque ficaria isso, isso poderia ser? Mas a gente não fala dessa maneira, né? Então, simplesmente não tem tradução, né? O could é poderia e o be é ser. Então, it could be, it could be. Então, poderia ser? How will we know? How will we know without our phones? Without our without, without our phones. How will we know without our phones? Então, how will we know without our phones? How? Como? Would we know? Nós saberíamos, eu já explico para quem não sabe o que, que significa esse word. Without quer dizer sem our phones. Nossos telefones. Então, how will we know without our phones? How will we know without our phones? Aqui ele fala bem rápido, né? Esse Mike, ele fala mais rápido mesmo, né? Ó, oh, how, how quer dizer como, how. E é o seguinte, ó, vamos olhar esse word aqui, ó. Então, grammar tips. And tracks. Ó, oh, é o seguinte, pessoal. Esse would, você tem que olhar ele como o sufixo no português de ia. Então não tem os verbos. Por exemplo, eu gostaria. Então, I would like. Eu gostaria. Então, quando você coloca esse would aqui na frente do verbo, é como se você colocasse esse ia no final. E se fosse eu beberia? I would drink. Eu beberia. Se fosse eu chegaria, I would come. Eu chegaria, porque come é chegar. Mas aqui, Jaycee, tá estranho, tá diferente, tá invertido. Exatamente. Então, ó, quando você afirma, você fala we... Uh, como que tá ali? We would, né? Uh, we know. É o know, né? Tá. Então, ó, we would know. Nós... Saberíamos, nós saberíamos, tá? Então, olha só, we know, perceberam que o, que o K não tem som. We know, esse K, nessa palavrinha, não tem som. We know, we know, tá? Então, nós sabemos. Aqui é o presente normal, nós sabemos. E se fosse nós saberíamos, você só simplesmente coloca esse would. We would. Só que quando você faz uma pergunta, você inverte a ordem. Você coloca o would na frente do sujeito, que neste caso é o we. Então, would we know, would we know. Fica meio chato de falar, não. Would we know. Esse D aqui, ó, ele fica uma pausa glotal. Would, would. Tá? Olha a pronúncia. Pr Deixa uma coisa de cada vez, né? Então, would we know. Então, nós. saberíamos. Né? Ele fala how aqui antes, não. How would we know. Como nós saberíamos? Ok? Então, ó, quando você afirma, você fala we would. Quando você pergunta, você inverte a ordem. Tá? É uma regrinha. Fala. Fica, would we. Vamos lá para pronunciation tips and tricks. Então, pronunciation tips. Pronunciation tips and tricks. Pessoal, a pronúncia dessa palavrinha aqui ó, é assim: ó, would. Esse U é mudo e esse L também. É só W, W, W. Sabe quando você leva uma bolada no estômago? Espero que você nunca tenha levado uma bolada no estômago. Aí você faz U. Uh. Aí são U, uh, wood, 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 tá? Por que tu não foi meu professor de inglês na escola? <laughs> Com certeza teria sido bem melhor do que eu aprender o verbo to be, né? Esses detalhes na pronúncia que ajuda a treinar no... Isso, ajuda a treinar muito o listening. Inimigos do fim. <laughs> Conheci você essa semana no Insta, percebi que sua pronúncia é maravilhosa. Então sempre voltar. Que bom, fico contente. Ó, beleza, pessoal? Então é o seguinte, ó. É, vamos voltar aqui, ó. Então, já já a gente termina, tá, pessoal? Já deu uma hora e meia, eu acho. Quase uma hora e meia. Mas calma, a gente já vai terminar, ok? Tem muito, muita coisa, né? Muita coisa. É, muito conhecimento, né? Então, ó, without our phones. Aqui é um ou, né? Então, ó, how. Ele fala how, como. Would we know, would we know, how would we know, without, ó, oh, without. Som de E aqui, ó. Oh. E aqui é um som de the, the, the. Você, você... É um D, só que é um D assoprado. Um D de dado assoprado. Oh. Without. Without. Aí ele conecta, without our phones. Ele fala assim, ó. Oh, aqui fica or. Lembra que em vez de our, eles pronunciam geralmente como r? Então aqui, ó, oh, fica. Without, without, ó, a som de E, v, without, assim, ó, without, aqui é o TH, tá, que é, um, é quase um som de D, só que é um D assoprado, without, aí ele conecta com o R, aqui fica R, né, então, uh, without our phone, without, without our, without our, without our, without our, assim, ó, without our, without our phones, without our phones, without our phones, tá? Without our phones, without our phones. Okay? Então, how will we know without our phones? How will we know without our phones? How will we know without our phones? Tem que falar várias vezes pra treinar, porque realmente é um trava-língua. How will we know? How will we know? How will we know without our phones? How will we know without our phones, né? Beleza, que bom então, André. <laughs> Essa frase é chata mesmo, Matheus, ó. Vou voltar de novo, oh, <laughs> Okay, okay. It could be. How would we know without our phones? It could be. How would we know without our phones? It could be. How we know our phones? It could be. Tem que treinar várias vezes. It could be. How would we know without our phones? Aqui ele fala bem rápido, né? Você pode falar mais lento, não precisa falar rápido assim, Night. Fala. It could be. Não, cadê? It could be. Poderia ser. How would we know? How would we know? How would we know? How would we know? Aqui tem uma pausa ó. What we? What we? What we? What we? How would we know without our phones? How would we know without our phones? It could be. How would we know without our phones? Tá? É chato mesmo. Essa essa frase ela é chata. Eu confesso, ela é chata. <laughs> well, I am not missing the constant notifications about nothing. Well, I am not missing the constant constant. notifications três pontinhos porque ela faz uma pausa about nothing about nothing então esse well quer dizer bom né sabe aquele bom do começo de frase quer dizer bem só que no começo de frase é o nosso bom bom I am not eu não estou I am not pode ser eu não sou ou eu não estou nesse contexto eu não estou. Messen quer dizer sentindo falta. Sentindo falta. Som de E aqui, ó. Me, messen, messen, messen. Eu não estou sentindo falta. É das constant notifications. Notifications. Constant notifications. Então, constantes notificações. Então assim, ela fala. Tipo, pra ela não tem problema ela tá sem o celular. Ela fala assim, ó. Então, well, bom, I am not, eu não estou, missing, sentindo falta das constant notifications, constant notifications, constantes notificações. Ela fala about nothing, que é o que já está aqui embaixo, na verdade, né? About nothing, que é esse, esse about quer dizer sobre e nothing quer dizer nada, nothing. Nothing, nada. Ó, tá? o TH. Nothing, nothing, thing, thing. TH chatinho, né? Por que, que ela fala isso sobre nada? É o seguinte: o Mike gosta dela. E a Marisol gosta dele. E o Mike é lento, ele não toma uma atitude. Então ele fica com uns papinhos besta com ela, não manda, ele não vai direto ao ponto. Então, ela, quis, ela simplesmente jogou na cara dele que ela não está sentindo falta do celular dela, porque não tem nenhuma notificação. Porque as notif ela, ela, ela tem notificações sobre. O que ela fala aqui? Ó, exatamente. Ó. Eu não estou sentindo falta das constantes notificações sobre nada. Por quê? Porque quando ele fala com ela, ele não vai direto ao ponto. Ele fica com conversa fiada. Por isso que ela falou: Para mim, tranquilo. Well, I'm not missing. Eu não estou sentindo falta das constant notifications. Das constantes notificações. About nothing. Sobre nada. Porque ele não manda nada para ela. Né? Ele não vai. Só manda coisa inútil para ela. Né? Ela quer que ele vá direto ao ponto. Beleza? Ok? Tá? Então, ela fala de novo, rapidinho. Well, I am not missing the constant notifications. Com S aqui. Notifications. Uh, então deixa eu colocar um espaço aqui para ficar mais organizadinho então well I am not bom eu não estou missing sentindo falta das constant notifications constantes notificações about nothing sobre nada tá ó oh, fica vendo ele fica sem graça daí ó. phones it could be how would we know without our phones well I am not missing the constant notifications about nothing i agree now that i'm not staring into my phone all the time i feel better i agree lorenzo fella i agree essa é a frase mais fácil eu acho, né? eu concordo i agree agree i agree eu concordo now now that i'm not now that i'm not staring into my phone uh, all the time I feel better. Então, now é agora. Now, agora. That, que. Então, esse that também tem o um sentido de que. I'm not. Eu não estou. Staring. Vem do verbo to stare. Que é encarar. Ou olhar fixamente. Encarar ou olhar fixamente, stare, tá? Então, staring into, uh, olhando fixamente, olhando fixamente para esse into. Quer dizer, tipo, para dentro. Into, esse into aqui, ó, ele indica é, movimento entrando em, em alguma coisa, né? Tipo, going into the house, entrando na casa. Né? indo para dentro da casa, um exemplo, né, meio simples só para vocês entenderem. Então, quando ele fala assim, ó, staring into my phone, quer dizer olhando fixamente para my phone, meu telefone. Então para o meu telefone ou para dentro do meu telefone, é, tipo ele tá olhando tão fixamente pro telefone que é como se ele estivesse imerso. Isso que ele quis dizer, staring into my phone, no telefone, all the time. Todo o tempo. O tempo todo a gente falaria, né? O tempo todo. I feel better. Então, I é eu, feel é me sinto. verbo sentir-se. E better é melhor. Então eu me sinto melhor. Tá? Ou seja, agora que ele tá sem celular, né? Então ele falou assim: ó. Eu sei que tem bastante coisa, vamos com calma, ó. Então now, now, agora, that que I'm not. Eu não estou. Pode ser eu não sou ou eu não estou. Nesse sentido, eu não estou. Staring into. Olhando fixamente para. Ou para dentro ou para. My phone. Meu telefone. All the time. O tempo todo. I feel better. Eu me sinto melhor. Por que eu coloquei esse sinal aqui, né? <laughs> Tô ficando doido já. Eu me sinto melhor. I feel better. Então, now that I'm not staring to my phone all the time, I feel better. Beleza? Tá? O que mais que ele falou? I agree. Eu concordo. Ou seja, a Marisol disse que pra ela não importa, né? Não importa ela ficar sem telefone. Ela não tá sentindo falta das notificações sobre nada. E ele falou, I agree. I agree. Eu concordo. Agora que eu não estou olhando fixamente para o meu telefone o tempo todo, eu me sinto melhor. Tá ó. Now that I'm not staring to my phone all the time, I feel better. Agora que eu não estou olhando fixamente para o meu telefone o tempo todo, eu me sinto melhor. Tá? Vou voltar rapidinho então aqui ó. Derification about nothing. Ending just because we don't have our phones. It could be. How would we know without our phones? Well, I am not missing the constant notifications about nothing. I agree. Now that I'm not staring into my phone all the time, I feel better. I'm starting to notice things. Aí ele fala assim, ó. Tá acabando agora. Agora já tá chegando no final, pessoal. I'm starting to... Ele fala to. Ele não fala to. Lembra que eu disse para vocês? Redução de pronúncia. Notice things. Tá? Então, ó. I'm starting. Vendo o verbo start. Tá vendo start, starting. Tá vendo São som de r, starting. I'm starting. Eu estou começando. Começando, I'm starting. To to notice. To notice é notar, perceber. Things. Things são as coisas. Ao redor, né, dele, né? As coisas. I'm starting to notice things. I'm starting to notice things. Então, ó, I'm starting. Eu estou começando to notice a notar perceber things. As coisas. Ó, pronunciation, pronunciation, tips, and tricks, dicas e macetes de pronúncia. Ó, essa palavra aqui, ó, a pronúncia de que é perceber ou notar, a pronúncia dela é notice. No. It is notice tá? notice You kill starting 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 notice notice Beleza tá? E aí vamos lá Bang. I agree Now that I'm not staring into my phone all the time I feel better I'm starting to notice things Walt! Did you always have red hair? <laughs> tá. Essa cena é muito idiota. Ele fala: "Walt, did, did you always have always have red hair?" Então, Walt é o nome do do ruivinho aqui, né? Walt, nem vou traduzir, né? o nome dele. "Did you?" Ó, aqui eu vou explicar para quem não sabe o que que é esse did. Como que ele funciona, tá? "Did you always have?" Significa você sempre teve. Então, olha só. Ignora o did por enquanto. You quer dizer você. Ok? Always. Esse always quer dizer sempre. E have quer dizer ter ou haver. Ter. Só que tá vendo que tá no passado? Teve. Por quê? É o seguinte. Red hair. E aqui, ó. Red é vermelho. Hair, cabelo. Cabelo vermelho, então ele fala assim, que agora que ele tá sem o celular dele é, sem olhando pro celular dele o tempo todo, sem olhar pro celular dele o tempo todo, ele está se sentindo melhor ele tá começando a notar as coisas ao redor dele, aí ele vira pro Walt e fala Walt, did you, did you always have red hair? did you always have red hair? você sempre teve cabelo vermelho, né? <laughs> tipo, agora que eu notei que você tem cabelo vermelho <laughs> bem idiota, né? mas aí é o seguinte, ó para quem não sabe, pessoal, é, é o seguinte, ó. Quando você faz uma pergunta na língua inglesa, não vai ser sempre, mas muitas vezes você vai usar o do. Então, por exemplo, do you like? Você gosta? Do you like soccer? Você gosta de futebol, tá? Então, você usou o do para fazer uma pergunta, ok? No presente. E se eu quiser perguntar, você gostava de futebol? Então, em vez de do, eu mudo para did. É só mudar aqui, ó. A frase fica igualzinha. You like soccer. Se eu coloco esse did no lugar do do, eu simplesmente coloco a frase no passado. Então, fica você gostava de futebol, por exemplo, tá? Então, olha só. Vou usar a mesma frase aqui, ó. Só que eu vou tirar esse always para não confundir, tá? Então, eu vou tirar esse always, que significa sempre Então, do you have oh, Aqui tá dead, now Então, do you have Do you have red hair? Você tem cabelo vermelho? Você tem cabelo vermelho? Do you have red hair? Red hair Agora, se eu quiser perguntar Você teve cabelo vermelho? Ou você tinha cabelo vermelho? É só colocar o dead, tá vendo? A frase fica idêntica, eu vou até copiar aqui ó. Vou pegar isso aqui e vou colocar aqui, ó. A frase não muda nada. Você só muda do do pra did. Quando você coloca o did, aí você. Aí se trata de uma pergunta no passado. Então, você teve. Ou pode ser você tinha. Tanto faz, tá? Cabelo vermelho. Aí depende do contexto, né? Teve ou tinha. Ok? Do e did é usado somente para verbo regular. Perfeito. Isso. É usado somente para verbos regulares que. Eu não queria entrar muito nessa questão, mas tem um grupinho de verbos no caso ou palavras, na verdade, não necessariamente só verbos. Tipo, would. Você não vai falar. Lembra que eu falei que inverte? Então, por exemplo, would we know? Você você inverte a ordem, né? We would know. Você está afirmando. Nós saberíamos. Agora, quando você faz uma pergunta com would, você inverte a ordem. Você simplesmente coloca would we know. Você não vai colocar o do aqui na frente. É que eu não quero confundir, tá? Pessoas que têm um nível mais básico. É... Para algum... algumas palavrinhas ou verbos, você vai usar o do no presente para fazer pergunta e o did para fazer pergunta no passado. Para outras, no caso aqui do would, que faz parte de um grupo especial de palavras, ou aqui no caso é um auxiliar, você não vai usar o do quando você faz uma pergunta com ele. Você só inverte a ordem. É igual o can. I can. Eu posso. Can I? Eu posso. Aí vira uma pergunta. É só você inverter a ordem, tá? Você não vai falar do I can, do I can, para fazer uma pergunta. Eu posso? Isso é errado, tá? Você não vai falar do I can. Eu posso? Não, isso aqui é errado, tá? Você vai falar, você só vai inverter a ordem. I can. É, eu posso. Afirmando. Can I? Eu posso. É só inverter a ordem. Igual aqui, ó. We would, would we? Tá? Então, o can e o would fazem parte de um grupinho, digamos assim, especial de palavras, mas não se preocupe com isso, ok? Aqui, ó, no momento, você só precisa saber que do é utilizado para fazer pergunta no presente e o did no passado. E ele usou o did, tá? Então, ele falou: Walt, did you always have red hair? Né? Did you always have red hair? Você sempre teve cabelo vermelho com uma entonação um pouco diferente, né? Wow, did you always have red hair? Você sempre teve cabelo vermelho? Tá, então, always é sempre. Okay? Pergunta no passado. Did. Ó, oh, pessoal, aqui ó, oh, dica de pronúncia. Tava passando batido aqui, ó. Oh. Se vocês analisarem, pronunciation tips and tricks, de novo. Ó, oh, esse did you. Neste caso aqui, ele pronunciou como... Dessa forma aqui, ó. De. E eu vou colocar esse de... Assim, ó. Did you. Did you. Como se fosse assim, ó. Vou separar aqui, ó. Did you. Tá? Ele falou did you. Neste caso aqui. Did you. Wow. Did you. Did you always have red hair? Well, wow, Did you always have red hair? Né? Beleza? Tá? Então, ele falou did you. Did you. Stop. Yes. Notifications about nothing. <laughs> I agree. Now that I'm not staring into my phone all the time, I feel better. I'm starting to notice things. Walt, did you always have red hair? Walt, did you always have red hair? Yes, but I did do something a little different with it today. So thank you for noticing. Tá, aí ele fala assim. Ó, essa última frase, tá, pessoal? Vai acabar. Então, ele fala, Yes, uh, but I did do. Agora vai complicar. Did do. JC, calma. Que eu já explico para vocês. Something. Did do something a little different. Different with uh, with it. Today. So, thank you, thank you for noticing, noticing. Tá, vamos lá, pessoal. Últimas, as últimas falas são essas duas, tá? Vai acabar. Finalmente vai acabar, tá? <laughs> ó, ele fala, yes. Então ele confirma. Sim, eu sempre tive cabelo vermelho. Sim. But, mas, I did do something. Tá. Esse I did do quer dizer eu fiz. Só que com ênfase, eu realmente fiz. né? Então é o seguinte, ó. É, tá, eu vou traduzir primeiro e aí a gente já olha aqui separadamente isso aqui. Ó. Então, I did do. Eu fiz something. Something quer dizer alguma coisa. Mas vamos colocar uma palavrinha mais curta, que é algo. Tá, some é alguma ou algum thing, coisa. Então something literalmente é alguma coisa, só que algo fica mais curto é melhor, né? Mesma coisa que alguma coisa, algo. A little different, different. Então esse a little é um pouco, tá? little pode ser pequeno, mas pode ser pouco também. A little different, um pouco diferente, tá? With it today, vou colocar with it, com ele. With é com. It, o cabelo dele, esse it, tá uh, se referindo ao cabelo, tá? A gente colocaria ele em português. Today. Today é hoje. Ok? Então ele fala assim, ó. Yes, eu sempre tive cabelo vermelho. But I did do something a little different with that today. But I did do something a little different with that today. Né? Ele fala bem conectado, né? But I did do something, a little. Ele não fala a little, ele fala a little, a little different with that today. Tá, eu já explico pra vocês. Então, ó, yes, sim. But, mas. I did do. Tá. Por que que fica I did do? Pessoal, é o seguinte, ó. É, na língua inglesa, o do e o did podem ser usados pra enfatizar. Então, por exemplo, ó, é, se você quer falar assim, ó. É. Do you like popcorn? Do you like popcorn? Você gosta de pipoca? E você quer enfatizar? Você, se, você, se você não quiser enfatizar, você pode falar, é, tá? Você pode falar, yes, I do, ok? Ou você também pode falar, I like popcorn, uma outra forma, tá? Você pode falar, yes, I do, ou I like popcorn, ou os dois juntos, tá? Mas vamos, vamos manter isso aqui, ó. I like popcorn. Sim. Então, yes. I like popcorn. Ok? Só que se você quiser enfatizar, você fala: Yes, I do like. I do like popcorn. I do like popcorn. Então, sim, eu realmente gosto de pipoca. Então, quando você coloca esse do aqui na frente do verbo, você está gerando uma ênfase. Ok? E o did você usa no passado. Então, did you like popcorn? Popcorn as a kid. Então você gostava, tá? Ó, did, é para fazer pergunta no passado, por isso que tá gostava, porque ele coloca o verbo no passado. Então, did you like popcorn as a kid? Você gostava de pipoca é quando criança? As a kid é quando criança, tá? Você gostava de pipoca quando criança? Aí você quer falar sim, quer enfatizar eu gostava, eu realmente gostava de pipoca, então yes. I did like popcorn as a kid. Então uma ênfase. Então aqui, ó, quando ele fala assim, ó, ah, uh, yes, but but I did do something. I did do. Ou seja, é, sim, eu sempre fui ruivo, mas eu realmente fiz alguma coisa diferente no meu cabelo hoje. Ele quer enfatizar, né? Ou seja, não, eu sei que você notou uma coisa idiota que eu sou ruivo. Mas, por mais que você tenha notado uma coisa que é idiota, que todo mundo sabe, que eu sou ruivo, é, eu fiz alguma coisa diferente no meu cabelo hoje. Aí ele fala assim, ó, ele complementa. So, uh, thank you for noticing. Então, so, é então. Então, thank you, thank you. É, obrigado, né? For noticing. For noticing. For noticing. Por notar. Tá? Olha o padrão aqui, pessoal. Quando você fala, quando você fala obrigado por alguma coisa, isso aqui é um padrão, uma estrutura padrão. Thank you for e aí você coloca o verbo no ing. Então, se fosse assim, ó, obrigado por vir, ficaria Thank you for coming. Thank you for coming. Obrigado por vir. Uh, thank Thank you for helping me. Obrigado por me ajudar. Então, isso aqui é um padrão. E como eu disse para vocês, é, quando você aprende frases prontas e não palavrinhas isoladas para você depois tentar montar frases com, utilizando como base a língua portuguesa, quando você aprende frases prontas, você já aprende exatamente a forma como eles falam. Se você tivesse que montar essa frase, muito provavelmente você diria, como eu também, uh, thank you for come obrigado por vir porque a gente traduziria de forma literal do português, porque é a única referência que a gente tem. Então, essa é importante, só que é coming, tá vendo? Não é cama. Por isso que é extremamente importante que você sempre estude inglês por meio de frases, porque quando você absorve frases, você já absorve frases corretas, nativas, a forma como os nativos falam. E nada é melhor do que fazer isso através de um trecho de uma série, tá? Então, para finalizar, ó. Poderia ser yes, I did também, só que não... Você pode falar yes, I did, como o yes, I do, só que não como ênfase, né? Como ênfase, você coloca o do e você coloca o verbo depois. E você coloca o did e você coloca o verbo depois. Então, uh, did you like popcorn as a kid? Ah, uh, yes, I did like popcorn as a kid. Então, sim, eu gostava, eu realmente gostava. É uma ênfase, tá? Ok? Então, quando você quer enfatizar. Still e did é usado somente para verbo regular. Perfeito, exatamente, isso mesmo. Somente para verbo regular. Tá? Então, ó, as duas últimas frases ele fala... Então, ó, Ah, tá, aqui, ó, uma dica de pronúncia aqui, ó. Eu já coloquei, pronunciation tips and tricks. Ó, uma dica de pronúncia. Pronunciation tips and tricks. Ó, ele não fala little. Aqui ele fala lil'. Só assim, ó, Lel, tá? Você pode até escrever desse jeito, ó. Vou até colocar assim, ó. Você pode escrever, só que é super informal. Lel. Não tem uns rappers que falam Lel Wayne, né? Não tem o Lel Wayne. É um rapper. Lel, Wayne. É pequeno Wayne, tá? É a... Então, esse Lel é a mesma coisa que Little, só que é uma forma informal de você pronunciar Little, tá? Little, Lel. Então, ele fala assim, ó. Uh, ele fala, ó. Yes, but I did do something a little different with it today. Yes, but I did do. Sim, mas eu fiz. Então, ó, quando ele coloca esse did na frente do do, ele está enfatizando o do. I did do. Então, isso aqui é só uma ênfase. Esse I did do é uma ênfase que significa fiz. Então, yes, but I did do something. But I did do something a little different. A little different. Outra palavrinha aqui, ó. Vamos lá, pronúncia. A pronúncia dela é different. De different. Assim, ó. Different. Beleza? Tá vendo, ó? Esse E aqui, ó. Ele é mudo. E esse aqui tem um som meio que de uh. Different. Uh. Different. Tá? Então, só pra finalizar, So, uh... thank you for noticing. Tá, aqui, ó. Então, yes. But I did do something a little different with that today. Então. Sim, mas eu fiz, eu realmente fiz, é uma ênfase, algo um pouco diferente com ele, ou seja, com o meu cabelo, hoje. Today. Aí ele fala, so, então, thank you for noticing. Thank you for noticing. Aqui, fur, tá? Fur, muito comum eles falarem fur, como eu disse. Ah, como que fala isso aqui? Ó? ó? Aqui você pode falar de duas maneiras. Você pode falar com o TH vozeado e o não vozeado. Com o TH que vibra e o que não vibra. Ou seja, com o TH que tem um som próximo de D, de dado, e com o TH que tem o um próximo um som mais de, sei lá, meio que de S, né? Então você pode falar where, where that, where that, tá, é como se fosse, é quase um D, só que é um D assoprado, ó. that, ele fala desse jeito: Walt, where that, where that, where that, where that, tá, aqui são de E também, ó, na verdade, ó Ué, aqui é som de E. Esse I tem som de E. E esse I também tem som de E. With, it, with it. E aqui você pode falar with that. Tá vendo? Ó? É, vou colocar aqui a mesma coisa, né? Só que aqui é um som mais de S. Não é som de S, tá, pessoal? Só pra ajudar vocês a, a, a identificarem. Ó. With that. With it. Ó, Esse aqui é that. That. Esse aqui é that. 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 That, tá? Escolhe um que for mais fácil para você e stick with that, fica com ele, beleza? Tá? Então agora, pessoal, é o seguinte: eu vou reproduzir o trecho inteiro duas vezes, uma com legenda em inglês e uma segunda sem legenda nenhuma, tá? Vamos lá então. Okay, guys. It won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Speak for yourself, Hermione. <laughs> wow. Calling someone a nerd by referencing Harry Potter. Potter <laughs> oh, oh, hold on, I'm getting, I'm getting a to text. text. Oh my God, I swear <laughs> I felt <laughs> it. It's just, it's just a ghost, a ghost vibration. vibration. I'm, I'm having them too. <laughs> Great, now we're going to... Well, everyone, everyone just needs, just needs it to chill, right? The world, the world is not, not ending, ending just because we don't, we don't have, have our phones. It could be. How can we know about our phones? Well, I am not, not missing, missing the constant notifications, notifications about, about nothing. I agree. <laughs> now that, that I'm not staring into my phone all the time, I feel, feel better. I'm starting to notice, notice things. What? Did you, you always have red, have red hair? hair? <laughs> yes. vai eu diferente que E aí, pessoal? Ficou mais fácil já de vocês compreenderem? Com certeza já ficou mais bem mais fácil do que no começo da aula, né? Claro que vocês ainda vão receber o material para vocês continuarem estudando em casa. Tá dando eco? Hum, acho que eu já sei o que que é. Vou colocar de novo, então. Okay guys, this won't be hard. It's just a quiz. We've all studied before. Well, speak for yourself, Hermione. <laughs> wow, I'm calling someone a nerd by referencing Harry Potter, I mean... <laughs> oh, hold on, I'm getting a text. My god, I swear I felt it. It's just a ghost vibration. I'm having them too. Great, now we've got 100 pockets. Okay, okay. Look, everyone just needs to chill, all right? The world is not ending just because we don't have our phones. It could be. How would we know without our phones? Well, I am not missing the constant notifications. About nothing. <laughs> I agree. Now that I'm not staring into my phone all the time, I feel better. I'm starting to notice things. E aí, agora deu, né? Para vocês ouvirem bem. Tá? E agora, tá. Vamos lá então. Quantos por cento vocês conseguiram compreender agora? Tá? Podem ser sinceros, OK? Escrevam no chat. Quantos vocês conseguiram compreender agora? Ó, oh, 100% a Thaís, bacana. Muito bom. Amei, Paula, que bom, legal. Saiu do ar? Não entendi, não. O que, que saiu do ar? Pessoal, vocês estão... Voltou? Tá, peraí que tá dando um eco agora. Aqui, peraí. Então, pessoal, o YouTube... Eu não sei. Ele simplesmente derrubou a live. Infelizmente, eu não sei nem se ela ficou salva. Tá? Mas, assim, ó, só pra finalizar... Vocês estão aí ainda, né? Estão me ouvindo, né? Só para finalizar, ó, é o seguinte: Infelizmente, oh, eu... <laughs> Pessoal, tomara que ela fique salva. Esse é o meu medo, tá? Mas como voltou, eu vou continuar aqui, ó. Espero que tenha voltado na mesma live. Ó, é o seguinte, pessoal: Vocês é... estão me ouvindo aí, né? Ó, rapidamente agora, o que, que eu vou mostrar para vocês? Ó, esse aqui é o PDF que vocês vão receber tá vocês estão vendo aí né manda para mim um joinha ou se, só, só, só confirma para mim se vocês estão vendo esse PDF ok vamos lá confirma para mim pessoal se vocês estão vendo esse PDF estão vendo aí pessoal beleza estão vendo o PDF tá ó esse aqui é o PDF que vocês vão receber eu vou explicar para vocês rapidamente mais para frente na jornada aqui do intensivão eu vou explicar mega detalhado para vocês como que vocês vão colocar em prática essa técnica aqui para vocês continuarem estudando em casa com, as, com o trecho que a gente estudar aqui na, no intensivo, com os trechos que a gente utilizar aqui no intensivão, tá? Então, é o seguinte, ó, ó, aqui vocês vão ter todas as falas desse trecho com a tradução em português, tá? Para vocês recapitularem e revisarem, ok? E aí é o seguinte, depois que vocês recapitularem, revisarem todas as falas, vocês vão vir aqui aonde diz English only. Ou seja, somente em Inglês. E aí, vocês vão ter todas as falas novamente, só que agora adivinha somente em inglês, sem tradução. Tá? Então o que, que você vai fazer? Primeiro você vai revisar aqui com a tradução para você recapitular. Okay? O sentido das frases em português. E depois, você vai vir aqui, depois que você revisar tudo isso aqui, todas as falas, você vai vir aqui, onde diz English only, e você vai simplesmente tentar entender diretamente em inglês, tá? sem a tradução. Para que, que serve essa prática? É para você desmamar da tradução, é para você treinar a sua mente a não depender da tradução. A não ficar pensando em português, traduzindo para o português. Tá? Então, primeiro você recapitula aqui com a tradução. E depois que você recapitular com a tradução, você vem aqui e estuda sem tradução. Aí, quando você. Olha só, prestem bem atenção nesse número, pessoal. Quando vocês conseguirem compreender pelo menos 80% das falas sem tradução, ou seja, diretamente em inglês. Aí vocês vão assistir o trecho com legenda, fiquem tranquilos que eu vou mandar o trecho para vocês, tá? Vocês vão assistir o trecho com legenda e depois sem legenda, tá? Então, o passo a passo é muito simples, ó. Primeiro você estuda com tradução em português as falas. Depois você vem aqui e tenta entender pelo menos e você pratica, treina sem a tradução, somente em inglês. Até você conseguir entender pelo menos 80%. Quando você estiver conseguindo entender pelo menos 80% das falas sem precisar olhar na tradução, só olhando aqui nas falas em inglês, aí você, você assiste o trecho com legenda em inglês, tá? Aí você treina, você assiste várias vezes o, o trecho com legenda em inglês. Até você entender pelo menos 80% do trecho. Depois que você conseguir entender pelo menos 80% do trecho com legenda em inglês, que foi como vocês assistiram agora há pouco, aí vocês vão assistir o trecho sem legenda. Aí vai ser a última, a última fase. Tá? Então, primeiro você estuda aqui com a tradução no PDF. Depois você estuda sem a tradução no PDF, treina aqui até entender no mínimo 80%. Entendeu 80%, pelo menos, das falas aqui, sem precisar olhar na tradução? Assiste o trecho com tradução com, com legenda in em inglês. Assiste o trecho com legenda in em inglês. Assiste o trecho várias vezes até você conseguir entender 80%, pelo menos, com legenda in em inglês. E aí, depois que você conseguir entender pelo menos 80% do trecho com legenda em inglês, você passa para o trecho, trecho sem legenda, que é a última fase. Tá? São três fases. Ok? Ficou claro? Espero que sim. Tá bom? Beleza. Tá, pessoal? Vou mandar os materiais para vocês. Beleza? Vou mandar os materiais para vocês agora. Tá? Já, já. Tá? Então é isso, espero que eu não tenha perdido um, a live. tá? Espero que tenha ficado salvo toda a live. Beleza? Acredito que tenha ficado salvo, se Deus quiser. tá? Então eu vou terminar a live aqui, porque já deu acho que mais de duas horas de live. Ok? E aí eu vou mandar o PDF para vocês já, já, já. Já mando o PDF para vocês. Já mando o link para replay da aula também, para vocês assistirem de novo. E mando os trechos para vocês também, com legenda em inglês e sem legenda, tá? Olha, eu disse, si, muito bom. Fico contente que tenha gostado, Edu. Tá ganhando algo com. Ops, não dá para ver direito. Cara, não, as aulas são totalmente gratuitas, tá? Eu não tô ganhando nada, ok? Totalmente gratuitas para vocês, beleza? Pode ficar tranquilo, Matheus, tá? Pode ficar tranquilo que esse intensivão aqui é totalmente gratuito para vocês, beleza? Então eu vou nessa, tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu realmente adoro fazer o que eu faço. Fico muito contente de poder ajudar vocês, tá? E eu vou mandar para vocês o material e mais o link para vocês assistirem o um replay da live, beleza? Não vou ficar aqui me delongando demais. Eu vou indo nessa. So uh, have a nice one, have a great night. Um... i'll see you guys tomorrow and uh, thank you so much for joining me tonight all right? have a nice one i'm so glad that you guys um, have joined me tonight and i'm so i'm so uh, i'm so i'm so happy right now okay so i'll see you guys tomorrow have a nice one and peace out let me just uh, end the, the stream so where is it where is it okay